Dá para ficar sem igreja, vamos organizar uma igreja, como é que é isso? E na época eu pude contar um pouquinho a nossa história, como Shalom, contei para eles também quem era o pastor Saulo, e aí eles decidiram confiar no japonês. Deus tem o seu jeito, né? E o Saulo e a Kelly têm sido uma grande bênção para cá. E uma das perguntas que a mãe da Edil fez para nós no dia, ela disse, e como é que vocês vão resolver o caso de trazer as pessoas para o culto? Tem que arranjar uma condução para eles. Eu disse, e eu lacei, isso é a igreja que vai resolver. Vocês que precisam juntos sentar, conversar e orar e buscar em Deus, vocês vão ter as suas experiências de como vão resolver isso. Hoje eu vejo lá fora uma Kombi, hoje eu vejo lá fora até um micro-ônibus. Glória a Deus. Glória a Deus pela casa cheia hoje aqui. Você pode dar uma salva de palmas para o Senhor Jesus? Glória a Deus. Glória a Deus. Gostaria de ler com vocês o Salmo de número 126. O Salmo que hoje está colocado ali, postado para você tirar uma foto ali, junto com aquela decoração. E o Salmo 126, você vai ver em cima do título, abaixo do título, a escrita um cântico de romagem. E se você olhar para os capítulos anteriores, você vai encontrar também cântico de romagem. Ele começa no 120 e vai até o 135, 34, 35 não, 36 também não, até o 134. O que, que eram esses salmos? São salmos mais curtos, mais breves e são bastante conhecidos. Esses salmos aqui. Qual é o salmo que diz, alegrei-me quando me disseram vamos à casa do Senhor? É o 122, que faz parte desse cântico de romagem. O que, que significa os cânticos de romagem? Três vezes ao ano, Israel era desafiado a ir a Jerusalém, a subir a Jerusalém. Jerusalém fica, assim como Curitiba, a 900 metros de altura do nível do mar, é o ponto mais alto da região ali, daquela região mais do sul de Israel. Enquanto que eles iam subindo a Jerusalém, eles cantavam esses salmos. Eram louvores, como vocês cantaram hoje o Salmo 126. Eles iam cantando e louvando esses salmos e exaltando o nome do Senhor. Tem o salmo anterior aqui, que também é bem conhecido, que diz assim, os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, né? Que não se abalam, firme para sempre. Até nós temos um cântico sobre isso, né? Que a gente canta. Nem vou me atrever a cantar aqui, mas a gente canta esse canto. O salmo posterior tem um versículo que se conhece também. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalhos que a edificam. Então, esses salmos aqui são curtos, são bons de ler, e seriam bons para nós cantarmos também. E eles cantavam por quê? Porque eles estavam indo em direção a Jerusalém. E para eles tinham um lugar fixo. Eles precisavam subir para ter uma experiência com a manifestação da presença de Deus. E hoje, graças a Deus, você não precisa ascender, subir a Jerusalém para ter uma experiência com a presença de Deus. É sempre marcante ir para Jerusalém, sempre é especial ir para Jerusalém, chegar naquele ambiente. É um ambiente de fé, um ambiente de alegria, de muita história, e automaticamente já é impactado. Mas a presença de Deus foi derramada aí no seu e no meu coração. Você pode dar um glória a Deus por isso? E esse salmo, ele fala dessa dinâmica, e ele diz assim, o Salmo 126, quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha, então a nossa boca se encheu de riso, e a nossa língua de júbilo, então entre as nações se dizia, grandes coisas o Senhor tem feito por eles, diga assim comigo, grandes coisas o Senhor tem feito por nós. E ele reafirma, com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. E ele continua, restaura o Senhor a nossa sorte, como as torrentes do Negueb, os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes.
Eu queria comparar esse salmo com a nossa história de vida. Primeiro momento em que nós entregamos a nossa vida ao Senhor Jesus. Quando nós começamos a caminhar com Ele, entra um segundo momento que Ele ora que restaura a nossa sorte. Primeiro Ele celebra, o Senhor restaurou a nossa sorte. E no segundo momento Ele ora, o Senhor restaura a nossa sorte. Porque dois momentos. No primeiro momento, quando você olhar para a sua vida e você começar a lembrar das coisas que Deus fez na sua vida. Da onde que Ele lhe tirou? Esses dias o Billy Graham, a equipe do Billy Graham postou lá. Quando você fica meio nervoso com as pessoas ao seu redor, quando você começa a olhar muito para os defeitos dos outros, comece a se lembrar dos dias, da onde que o Senhor te tirou. Certa feita eu estava orando ao Senhor e disse, Senhor, eu preciso de mais amor pelas pessoas. E aí eu me dei com aquela história da mulher que Jesus pergunta assim, a quem ama mais? A quem muito é perdoado ou a quem é pouco perdoado? Os que estavam ao redor disseram, quem é muito perdoado. Então, a dinâmica para a nossa vida, para sabermos o quanto nós somos perdoados, eu preciso saber o quanto eu fui perdoado. Às vezes a gente vai se acostumando com o perdão de Deus e a gente não já considera normal que o sangue de Jesus foi derramado por nós por causa dos nossos pecados. E a gente se acha até às vezes melhor que os outros. Para mim foi emblemático um dia conversando com um homem, ele era usuário de drogas, e ele tinha alguns filhos. E um dia ele ficou em casa cuidando da bebê. E ele estava usando drogas lá e a bebê começou a chorar. E ele se incomodou, não conseguia fazer parar, ficou nervoso com o bebê. Ele pegou o travesseiro e colocou na boca do bebê. E o bebê parou de chorar. Quando ele tirou, a bebê fez assim. Eu estava sentado do lado dele. Na minha cabeça veio um pensamento assim. Com esse tipo de gente, eu não quero estar junto. No mesmo instante, o Espírito Santo disse para mim. Você acha que é melhor que ele? Se não fosse a minha graça na sua vida, o que seria da sua vida? Uma desgraça, Senhor. Eu ia ter desgraçado pessoas e tinha sido desgraçado eu mesmo. Fora da graça. Sem favor. Sem misericórdia. Matando, usurpando, confundindo. Se não fosse a graça de Deus tivesse alcançado na minha vida. Pense na sua vida, do que o Senhor te tirou. Da onde que Ele te tirou. E do que Ele fez pela sua vida. Quando você começa a lembrar sobre isso, eu já me vejo dançando. Eu já me vejo assim, ah, Deus me perdoou, Deus me perdoou. Que tal você fazer o mesmo? Sim, diga, uau, Deus me perdoou, dá um suquinho no ar. Eu sou perdoado, eu sou perdoado, eu sou perdoado, eu sou perdoado. É o que o salmista celebra. Deus restaurou nossa sorte. Deus restaurou as nossas famílias. Deus fez algo tremendo, que hoje nós como casal nos amamos, nos cuidamos uns dos outros, temos amor pelos nossos filhos. Deus em sua misericórdia nos alcançou, alcançou você lá onde você estava. Ele posicionou alguém para orar por você, para abençoar a sua vida. Ele trabalhou no coração de pessoas para que pessoas se entregassem a Ele e orassem por você, para que você experimentasse o favor de Deus. Imerecida graça, favor de Deus. Extraordinário o amor de Deus. Deus restaurou nossa sorte. Deus fez grandes coisas com a nossa vida. Hoje podemos deitar e dormir em paz. Um tio meu tinha um menino pequeno. E o menino vinha para a cama durante a madrugada chorando. Falando que tinha bicho no quarto dele.
E o pai cético, dizendo, ah, larga disso, vai dormir, fica quieto. E uma noite, o menino ficou muito atribulado. Aí ele, tá, então vai dormir com a mãe que eu vou dormir na tua cama. E o pai foi dormir lá. Ele se deitou, de repente ele acordou durante a noite e os bichos estavam se movendo no teto, assim. Aí ele se assustou, pastor, vem aqui, ora por mim. Ele acreditou. E Deus nos libertou disso. Deus nos tirou do lugar de medo. Deus nos tirou do lugar de miséria e de querer tudo só para nós. Deus nos livrou de experimentarmos a desgraça que é um bailão. Deus nos livrou de momentos, nos tirou das drogas, nos tirou de vícios, nos tirou de lugares desgraçados, onde não havia graça. E hoje nós estamos num lugar onde a graça é superabundante. Onde você tem o dom de justiça à vontade para a sua vida. E você experimenta e você pode dizer, grandes coisas o Senhor tem feito por mim. Diga isso para você mesmo, grandes coisas o Senhor tem feito por mim. Grandes coisas Ele tem feito. Eu nem consigo discernir, nem consigo ver, nem consigo perceber o quanto Deus me livrou, de quantas coisas Ele me livrou. Glória a Deus. Glória a Deus. E Ele diz com efeito, Ele repete mais uma vez dizendo, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso nós estamos alegres. A graça nos alcançou. Sabe, queridos, eu tenho aprendido nos meus 40 anos e um pouquinho mais de servir a Deus, desde o meu chamado para Ele. E as coisas que eu celebro, elas crescem dentro de mim. Quando você celebra a sua salvação, você celebra o perdão de Deus na sua vida, você celebra o agir dele na sua vida, isso vai crescendo na sua vida. Quando você deixa de celebrar, aquilo não, você vai perdendo valor. Por que nós fazemos questão de vir aqui nos reunir, celebrar 6 anos? Porque a gente está valorizando esse momento, valorizando a obra de Deus, valorizando o que Ele fez na sua, na minha, na nossa vida. Valorizando. Eu comecei a ter um costume de ligar para as pessoas no dia do batismo delas. A maioria nem sabe mais que dia que é do batismo. Diz como a nossa cabeça é. O dia do aniversário, uau, daí a gente festeja no dia que nasceu. Mas e um dia do novo nascimento? A gente não celebra porque a gente não lembra, nem sabe que dia que foi. Quando você percebe o dia da sua salvação, o quão importante foi aquele momento, nós precisamos colocar no nosso calendário, fazer uma festinha. Um tempo na igreja nós fazíamos assim, nós pegávamos, não sei se você lembra disso, nós pegávamos o bombom sonho de valsa e nós chamávamos todos aqueles que tinham sido batizados naquele mês, daí cada um ganhava um bombomzinho. No aniversário de casamento, a gente dá um upgrade, a gente dá uma caixinha da Lacta, né? Aquela azulzinha, já um pouquinho melhor, mais, né? Celebrar cada ano que passa, cada ano de crescimento, celebrar a vida. Eu não sei como você chega em casa. Eu, quando chego em casa, às vezes eu me lembro do Fred Flintstone. Não sei quantos aqui assistiram o Fred Flintstone. Como é que ele chega em casa? Ilma, cheguei! Às vezes quando chega em casa, buzinando, Silvia, cheguei! Porque não é natural você chegar em casa são e saudável. Tantas coisas acontecem ao nosso redor. Fechar bem um dia, chegar em casa e celebrar com um beijo na esposa, no marido, por fechar mais um dia, por estar junto de novo. Celebrar cada conquista, cada momento que nós passamos, fazer festa. Deus, Ele é um Deus de festas, Ele estabeleceu 7 festas fixas, como um ciclo de santificação para nossas vidas. Celebrando sempre de novo, cada ciclo é um processo de crescimento que Deus dá. Cada vez que você celebra, isso cresce dentro de você. Quando você deixa de celebrar a vida do seu esposo, a vida da sua esposa, ela se torna comum. E aí alguns dizem assim, não, amor esfriou. Mentira.
Você deixou de celebrar o amor? Celebre! Você vê, eu celebramos agora 38 anos. Ainda não deu para dar aquelas fugidinhas, aquela saída para só entre nós, mas vamos fazer isso ainda. Tá bem? Estou prometendo aqui. Ela já me cobrou hoje. Seria bom, né? Ir numa pousada ali, tá. Isso aí, vamos esperar um pouquinho ainda. 38 anos do favor, da bondade, do amor de Deus sobre a nossa vida. Grandes coisas o Senhor fez por nós. Não deixe de ser uma pessoa que celebra, que festeja, que é grata, que reconhece o favor de Deus, os marcos de Deus na sua vida, que celebra cada momento de crescimento. Que dia especial foi aquele em que fui batizado no Espírito Santo? Que dia especial hoje, encontrei lá o pastorzinho, tá pequenininho ele, eu até falei para cima, diminuiu o homem. Está com seus 80 e tantos anos o pastor Vitor, né? Ele orou um dia por mim. Puxa, que dia abençoado. Que dia abençoado foi aquele que entre as carteiras de uma escola, eu ajoelhado junto com meu amigo Fred, nós estávamos ali orando e adorando, e eu comecei a falar em línguas. Que dia feliz. Que glória é o chamado de Deus na sua vida. De lembrar no momento em que Deus te chamou, te separou. Celebre cada dia mais o amor e o favor de Deus na sua vida, em nome de Jesus. E aí chegam os momentos, e agora a segunda parte, essa já é desafiadora, mas é bem melhor que a primeira. O salmista diz lá: restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes do Negueb. As torrentes do Negueb é uma região seca, você talvez já tenha visto isso na internet. É uma região que fica perto ali da planície, onde é o Mar Morto, um pouquinho mais para baixo do Mar Morto. E ali não chove. Mas quando você anda de carro nas avenidas ali, nas BRs, tem placa lá, cuidado com a enchente. Isso, mas aqui no meio do deserto, cuidado com a enchente. O que acontece? Que quando chove em Jerusalém, que chove duas vezes ao ano lá, não como aqui que chove à vontade, lá chove duas vezes ao ano, quando chove nas montanhas, aquela água toda desce. Ela vem silenciosa, você não percebe. E de repente aqueles leitos de rio que estão secos, sequíssimos, eles começam a encher e enchem muito rápido. E se você está do lado e está desavisado, você pode ser pego por aquela enchente. E às vezes ultrapassa também as estradas. Então, há uma necessidade de prestar atenção na época específica dessas torrentes do Negueb. E é como que do nada que elas aparecem. Você está no meio do deserto e de repente vem uma enxurrada. E ele ora por isso. Ele diz: Senhor, restaura minha sorte como uma enxurrada. E aqui, queridos, tem uma questão que muitas vezes para o nosso crescimento nós freamos o nosso crescimento. Chegou um dia na minha vida que eu tinha caminhado um bom tanto, assim como pastor, eu estava no melhor caminho, no caminho mais seguro, eu já tinha feito a minha vida. Como pastor, já estava uma carreira bem estabelecida. E aí Deus me chamou para esse mover do Espírito. E eu me lembro o local, o dia que eu estava passando, e veio uma voz muito clara assim dizendo para mim: larga disso, você não precisa disso, você está feito, descansa e fique de boa. Não se mete nessas coisas do Espírito, só vai trazer confusão na sua vida. E daí, no primeiro momento, né, vem aqueles pensamentos, tá. De repente, eu percebi que não era do Espírito de Deus. Eu repreendi aquilo, saí marchando daquele lugar, disse: eu não aceito, não vou fazer compromisso nenhum, eu vou me entregar 100% e quero mais e mais do Espírito Santo. O que aconteceu é que eu tive que me apresentar a Deus em sacrifício, tive que abrir mão de tudo que me era seguro. De tudo que me trazia tranquilidade, eu precisei abrir mão. E aí, eu pude alcançar outros voos. E assim houve em vários momentos da minha vida,
E na sua vida também há uns momentos quando você pede: Senhor, eu quero mais da sua presença, eu quero ter umas experiências mais profundas com o Senhor. Deus diz: beleza, então vamos perdoar aquela pessoa? Ah, não, Senhor. Vá para o sacrifício, perdoe, não segure. Você não quer romper, não quer avançar? Então solte, perdoe, libere a pessoa. E na caminhada você vai ver que à medida que você vai caminhando com o Espírito Santo, você experimenta esse mover do Espírito Santo, e daí você diz: Senhor, eu quero mais. E sempre há mais. 40 anos e eu estou descobrindo mais coisas, eu quero mais coisas, estou descobrindo, estudando, agora estou... como a gente brincou, né? Estou me lascando agora, estudando e traduzindo livro e fazendo teste, não precisava. Mas é um tipo de um sacrifício, um esforço que você faz, porque há algo mais diante de você. E Deus sempre vai pedir, no momento de crescimento, que a gente precise soltar algumas coisas. Esses dias, lendo, traduzindo um livro, Deus falou com a pessoa assim, para ela abrir mão. Ela precisava voltar na faculdade dela e pedir perdão que ela roubou naquela faculdade um café. Ela disse: ah, não, isso foi, eu nem era crente. Ah, isso nem vale naquela época, se fosse crente. Daí começou a argumentar, falou com o pastor dele: é de Deus isso? É de Deus. Não, mas... Então, vá para o sacrifício, vá lá pedir perdão. Se apresente, se arrependa. Onde você roubou lá no passado, Deus vai trabalhar. Um colega que era pastor, um irmão que era pastor, um tempo sobre a minha vida, Deus falou para ele: ó, você naquela farmácia, você roubou lá. Você precisa voltar lá e acertar. Não, mas já faz em 10 anos, 15 anos. Ele nem lembra quem eu sou, nem sabe disso. Você quer crescer? Cumpra com as pequenas coisas que Deus pede. Vá para o sacrifício. Aqui diz assim: os que semeiam chorando. E eu nem preciso falar para vocês sobre semeadura e colheita. E você sabe que quando você semeia, aqui diz: os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Vocês sabem muito bem que a época de plantação é muito esforço empenhado, é muita dedicação que você coloca para que você possa experimentar uma colheita. Quando nós queremos crescer espiritualmente, há momentos em que nós precisamos nos erguer e começar a entrar no sacrifício de plantar uma nova semente, porque nós queremos uma nova colheita. E o reino de Deus funciona com essa dinâmica de plantar e colher, de plantar e colher. Ele lhe dá sementes e pede que você pegue essas sementes e plante elas. E quando você pega as sementes que Deus lhe dá, e você vai e planta elas, você vai experimentar uma nova colheita. Tem coisas na sua vida que você não gosta? É provavelmente sinal de uma colheita, uma semeadura lá de trás. Coisas que você falou, que falaram sobre você, coisas que você se sentiu e deixou se envolver, traumas que talvez você teve, que entrou no seu coração, pensamento mal contra alguém, alguma coisa que foi semeada lá atrás e hoje está presente. Para que você avance, Deus pede só uma coisa: vamos acabar com essa semeadura do passado? Vamos pedir perdão? Vamos acertar nosso passo com as outras pessoas? Vamos ser um bom testemunho para as pessoas à nossa volta? Vamos alinhar com aquilo que Deus dá? E quando nós obedecemos a fiel voz de Deus, e nós começamos então a fazer uma nova semeadura. E quando você faz uma nova semeadura, você vai ter uma nova colheita. O que você quer colher na sua vida, é necessário hoje fazer uma colheita, uma semeadura. Quando eu não faço isso, sabe o que acontece no nosso coração? Quando Deus pede: semeie, acerte as coisas, caminhe dentro dos meus caminhos, e eu não faço, eu começo a olhar para os meus irmãos do meu lado e começo a ver: ah, mas ele também. Ah, mas aquele outro, aquele foi bem pior. Ah, mas eu sei de um,
eu começo a mostrar os dedos para os outros e começo a me tornar crítico. Eu me torno um religioso que acha que sabe melhor e no final o que Deus está esperando é uma obediência nossa. É nós, como diz em Romanos 12, capítulo 12, versículo 1, nos apresentar a Deus em sacrifício vivo, santo e agradável a Ele. Onde eu preciso pedir perdão, onde eu preciso acertar algumas coisas, onde eu preciso alinhar o meu coração com as coisas que Deus tem para a minha vida. Deus faz isso constantemente comigo. Quando Ele, esses dias treinando um pouquinho mais, exercitando, trabalhando essa questão das quatro chaves para ouvir a voz de Deus, Deus começou a falar comigo sobre uma pessoa de 30 anos atrás. E eu entendi, estou testando essa palavra, mas eu entendi que eu precisava convidar essa pessoa para um café. E tudo em mim diz, não! Por quê? Já passou tantos anos. E Deus me testifica assim, Ele está orando, Ele está precisando de ajuda. Mas eu sou o último na lista. Sei lá o que Deus vai fazer. Essa semana vou falar com Ele. Vou marcar, tentar buscar um contato com Ele. Deus sempre chega num ponto. Quando eu começo a orar assim, Senhor, restaura minha sorte. Eu quero mais do Senhor. Eu quero experimentar mais do que é andar no Espírito. Eu quero discernir melhor a sua voz. Eu quero ter olhos abertos. Eu quero ver as coisas espiritualmente. Eu quero discernir as coisas com clareza dentro da sua vontade. Salomão, quando você olhar para ler lá o texto, Salomão não pediu por sabedoria. Salomão, ele pediu por discernimento, para decidir corretamente. Imagine você tomar decisões assim, exatamente dentro da vontade de Deus. Imagine que show que seria. Você não errar nem um pouquinho para lá, nem um pouquinho para cá. Mas dentro da vontade de Deus, ter discernimento claro. E quando você busca, Deus vai acrescentando. E aí, o que, que Ele faz? Ele olha no nosso coração e começa a trabalhar algumas coisas. Bom, para isso você precisa liberar o teu coração aqui. Para isso você precisa liberar o teu coração aqui. Vamos liberar esse coração para que ele seja um coração sensível, para que eu possa me mover. Um tempo nós orávamos assim, Senhor, eu quero ter resistência zero ao Espírito Santo. O Espírito Santo falou, fui. Senhor, eu quero ser como uma pena. A pena vai. Onde teu Espírito soprar, eu quero ir. Eu não quero oferecer resistência. Mas a minha mente, ela oferece muita resistência. Diz, ah, mas não. Como assim? Ela já vai querer bloquear o processo. Quando ele diz aqui, quem sai andando e chorando, enquanto semeia. Quer dizer, é um passo de cada vez. Vai fazendo o que Deus pede. De repente, quando você olha ao seu redor, passou 6 anos e a casa ficou cheia. Senhor, como que aconteceu isso? Como o Senhor se moveu nisso? E o Senhor, ele não para, ele diz, aqui está bom já uma fase, mas eu tenho planos maiores. E eu preciso me apresentar de novo em sacrifício para Ele. E entregar o meu coração para Ele, perceber o que Ele quer e como Ele quer que eu avance. Toda vez que eu sinto abatido, eu sinto desanimado, o que está faltando? Eu preciso ir para o sacrifício. Preciso ir para uma entrega. Talvez a palavra entrega é mais leve, né, do que o sacrifício. Porque às vezes a gente confunde, não, então o sacrifício de Jesus não foi suficiente. Não estamos falando sobre salvação, nós estamos falando sobre crescimento. E o crescimento, ele vai precisar do meu esforço, a minha entrega, a minha busca para ele maior. E quem anda chorando, enquanto semeia, ele vai voltar com júbilo fazendo, trazendo os seus feixes. E assim é a sua vida. Esse salmo fala da sua vida. Ele te tirou de um lugar... Como diz o Salmo um pouquinho mais adiante, ele te tirou do monturo, ele te tirou do lado lixeiro, lá do lixão, e te fez assentar no meio de príncipes. E ele quer te levar a voos maiores. Quem aqui está disposto a dizer, Senhor, eu vou entregar tudo.
Eu quero somente fazer a sua vontade. O que é a vida? Ela é a vida passageira. Jesus olhou para Jerusalém e os discípulos perguntaram como é que é? Ele disse, não vai sobrar pedra sobre pedra. Não deu 40 anos, não tinha pedra sobre pedra em Jerusalém. O que nós achamos que é tão forte, que é tão tremendo, que é tão grande aos olhos humanos, para Deus não é nada, é um sopro que pode passar. Nós podemos construir um império, mas se estivermos fora da vontade de Deus, não é nada. Mas quando construímos tudo que Deus nos dá, debaixo da orientação dEle, nós vamos ver o favor, o mover de Deus em nossas vidas. E vamos estar construindo para a eternidade. Colocando tesouros na eternidade. Deus vai fazer multiplicar tudo que você tem na sua mão. Vai fazer você crescer de forma extraordinária. Para abençoar pessoas. E para alcançar mais pessoas, e mais pessoas, e mais pessoas. Amém? Vamos nos colocar em pé, por gentileza. Quero te dar a oportunidade de você dar uma resposta ao seu Pai Celeste. Se você veio hoje aqui e ainda não experimentou a primeira parte, eu quero te convidar a você tomar uma decisão hoje à noite. A você decidir profundamente no seu coração. Eu quero ter a vida e a vida em abundância que o Senhor Jesus tem para mim. Eu quero o perdão dos meus pecados. Eu quero que o amor de Deus flua na minha vida. Eu quero a vida e a vida em abundância na minha vida, em nome de Jesus. Sim, Espírito Santo de Deus, se tem alguém aqui entre nós que não tem a experiência do novo nascimento, que não tem a sua certeza de salvação, eu peço nessa hora que o Senhor toque profundamente o coração. Sim, Espírito Santo de Deus. Espírito Santo. Você que não tem a certeza da sua salvação. Você que não sabe se seu Pai Celeste lhe ama. Quero te convidar a você fazer um passo de fé. Sair do seu lugar e vir até aqui à frente. Nós queremos orar por você, abençoar a sua vida. Por gentileza, venha ao meu encontro aqui na frente. Os pastores vão estar aqui na frente te recebendo também. Por gentileza, saia do seu lugar, seja corajoso, seja corajosa. Mais alguém que quer acompanhar? Tem mais alguém? Saia do seu lugar, vem até aqui à frente. Temos mais alguém que gostaria de sair do seu lugar? E vir até aqui. Posso assistir mais um pouco? Você que está na dúvida, é você mesmo. Saia do seu lugar, vem até aqui. Você está entre pessoas que te querem bem. Ninguém vai ficar mostrando o dedo. Ninguém vai rir. Todos vão celebrar a sua vida. Tem mais alguém? Eu ainda quero orar com a igreja. Pedir para o pastor Saulo vir aqui e orar. Vocês que vieram aqui para frente, eu quero pedir para a igreja nos ajudar. Vocês repetem uma oração comigo?
ora inconsciente assim, ora assim comigo: Senhor Jesus, hoje eu reconheço que eu necessito de salvação. Senhor Jesus, hoje eu te peço, escreve o meu nome no livro da vida. Eu rejeito a Satanás e seus demônios e me declaro livre pela obra redentora de Jesus. Muito obrigado. Três coisas acontecem quando nós fazemos uma oração e tomamos uma decisão como essa. Primeiro, Deus, ele quer se comunicar com vocês. E ele se comunica através da oração, da leitura da palavra. Através de uma oração simples como essa, nós nos tornamos filhos de Deus. Hoje vocês podem ter certeza que vocês são filhos de Deus. E uma terceira coisa muito importante: quando nós fazemos uma oração como essa, nós nascemos para dentro de uma família. E essa família quer dar o bem-vindo para vocês. Gostaria que vocês dessem uma meia volta e vocês recebessem do amor dessa família. Você pode dar uma meia volta? Gostaria de pedir pro pastor Hans, pastor Elmira, a Lídia, pedir pro Elcio ajudar também ali, o Paulo e a Su, para vocês irem ali atrás, ter uma palavrinha, um tempo de oração. Gostaria que vocês acompanhassem o Hans, a Elmira, a pastora Lídia. Você pode dar uma salva de palmas ao Senhor, queridos? Eu quero te convidar agora para um momento de se apresentar a Deus em sacrifício. Dizer: Senhor, aqui está meu coração. Se eu preciso, o que o Senhor quer que eu faça, eu vou fazer. Se eu preciso perdoar, se eu preciso confessar o pecado para alguém, o que eu preciso fazer diante do Senhor para poder crescer e avançar mais? Senhor, o que que... A oração aqui: Senhor, restaura a minha sorte. Eu quero avançar. Eu quero experimentar esse batismo novo do Espírito Santo na minha vida e ser renovado nesse batismo. Enquanto nós cantamos, se você quiser ficar aí no seu lugar, fique. Se quiser se ajoelhar no seu lugar, fique. Se você quiser se ajoelhar aqui na frente, venha aqui à frente se ajoelhar. Tenha um tempo pessoal seu, da sua entrega. O Senhor deve ter ministrado a sua vida de alguma forma. Então, tenha um momento de entrega, um momento de consagração ao Senhor. Senhor, obrigado por esses 6 anos. E Senhor, nós queremos que o Senhor nos restaure, como as torrentes do Negev, que venha um inundar novo do Teu Espírito sobre as nossas vidas. O Senhor que nos chamou, o Senhor que nos separou para ser bênção para todas as famílias da terra, o Senhor que nos chamou para honrar ao Senhor com as nossas vidas, recebe a nossa vida, recebe o nosso coração. Em nome de Jesus, nós nos rendemos e nos entregamos ao Senhor nessa hora. Cante ao Senhor, se entregue, vem aqui à frente se ajoelhar, ou se ajoelhe aí onde é que, na sua cadeira, em nome de Jesus. Deus me chamou pra tudo
pois eu sou teu e tu és meu. E eu sei que ao meu lado sempre está, para sempre estará. O meu ser te deseja. Obrigado, Pai Celeste, pela sua bondade sobre nós. Obrigado, Senhor, pela alegria da colheita desses 6 anos. E obrigado, Senhor, que as sementes que o Senhor recebeu hoje do coração de cada um de nós, elas vão multiplicar-se a 30, 60, 100, a 1000 por um. Ó Deus, em nome de Jesus, nós celebramos a sua fidelidade, o seu amor, o seu sustento, o seu cuidado sobre as nossas vidas. Por gentileza, dê uma salva de palmas, dê o seu glória a Deus, diga obrigado, Senhor, celebre a colheita, celebre o que está diante de você, pela boa mão e a bênção de Deus, que está preparada e separada na sua vida, em nome de Jesus, em nome de Jesus. No tempo de louvor, antes, eu vi um campo verdejante, só que ele não era verdejante, ele era, tinha aquelas, não sei como é que chama, aquelas florzinhas amarelinhas, assim, era bem amarelinha assim o campo todo, florido, cheio de vida. Deus tem uma experiência nova para essa igreja. Um campo virgem que está diante de vocês. E esse campo está florido, pronto para a colheita. E Deus vai usar a Comunhão Cristã Shalom de Vítima Sul de uma forma extraordinária. Que os campos gerais nunca mais sejam o mesmo, por causa da sua vida, por se unir a seus irmãos e se manifestar o reino de Deus nesse lugar e por todos os campos gerais. Amém, queridos? Glória a Deus. Nós tínhamos um sinal. Dar, né? Um sinal. Agora é com você. Queridos, eu queria aqui fazer um momento de honra para um casal muito, muito, muito especial para a nossa vida, para essa igreja, para a vida de cada um dos membros aqui. Queridos, enquanto eu estava sentado ali, Deus me fez lembrar de algo. Quando eu era mais jovem, no ensino médio, eu ia para a igreja. E por eu ir para a igreja, na escola eu era conhecido como pastorzinho. Todo mundo me chamava de pastorzinho. Naquela época o bullying era mais elevado, podia fazer. E eu era conhecido como pastorzinho. E eu na igreja, queridos, eu sempre dizia, eu nunca
você, pastor. Nunca você, pastor. Por quê? Porque eu via pastor como o cara, o Batman, o Homem-Aranha, o super-herói, aquele que não tinha defeitos, não tinha falha, não tinha fraqueza. Queridos, e quando Deus nos trouxe para cá, eu lembro de um dia que o pastor subiu aqui no altar e ele falou assim: essa semana eu briguei com a Kelly, mas eu pedi perdão para ela. Falei, cara, ele é pastor, ele briga com a esposa também. Ele se acertou, mas ele tem as suas falhas. E ele assumiu aqui em cima do altar. Falei, uau, então eu já quero ser pastor. Brincando, não falei. Não falei. Queridos, e nessa caminhada, no aniversário de 2 anos, o pastor subiu aqui e ele falou assim: eu e a Kelly abrimos mão dos nossos sonhos para viver os sonhos de Deus. E eu falei, esse casal é louco. Queridos, abrir mão dos sonhos, dos meus sonhos, eu tenho sonhos, mas para viver os sonhos de Deus. E hoje, no aniversário de 6 anos, e algum tempo atrás, nós temos no nosso coração, nós abrimos mão dos nossos sonhos para viver os sonhos de Deus, porque nós nos inspiramos na vida desse casal. Eu gostaria de chamar eles aqui à frente, queridos. E como igreja, como eu já falei já hoje, queridos, se nós fôssemos passar o microfone aqui para cada membro da igreja, queridos, eles iam contar cada história que a gente viveu, junto com esse casal, junto com a igreja. E nós queremos, de alguma forma, nós estávamos pensando de uma forma de abençoar eles. Então isso é algo como igreja, queridos, como igreja. Nós lançamos no grupo. Isso é algo, queridos, que eu nunca imaginei em ver. Como o pastor já falou, que nós temos uma equipe. Queridos, e pensa na equipe, que o que você lançar, todo mundo pega, não pergunta o porquê, só vai. Porque como diz o pastor Arno, o japonês, nossa, né, é ninja. E nós temos muito amor. E eu falei algum tempo atrás, eu aprendi a honrar um pastor e amar um pastor com esse casal. E nós somos muito gratos pela vida de vocês. Eu creio que eu falo isso como igreja, como casal. E nós queremos, de alguma forma, como igreja, abençoar a vida de vocês. E que a igreja pudesse aplaudir a vida desse casal maravilhoso para as nossas vidas. Aí depois nós vamos fazer 2 filas aqui para abraçar o pastor. Não, brincadeira. Gente, deixa eu compartilhar. Primeiro abraço em 5 anos que eu dei foi hoje. Uhul! Deus é bom. Queria agradecer também a vida de cada um que está aqui. Cada um faz parte dessa história. Ninguém faz nada sozinho. Como a gente falou, a gente tem uma equipe. Eu lembro de todo o começo, de todos aqueles que ajudaram, compraram a ideia, de tudo aquilo que nós temos feito, pessoas que têm, os líderes de grupo familiar. Vocês cuidam do tesouro da igreja, que são as pessoas. Quero agradecer cada líder de grupo, cada um que se dispõe a cuidar de pessoas, a amar pessoas. E somos muito felizes por aquilo que Deus tem feito. Extremamente felizes e realizados com aquilo que Deus tem feito. Amém? Podemos cantar parabéns para a igreja? Parabéns. Queridos, nós temos um pedaço de bolo ali para a gente compartilhar junto. Nós temos as empadinhas. Peço que você invista para que a gente possa abençoar o ministério das crianças. Temos refrigerante ali.
Vamos ter um tempo de comunhão. Não vá embora, queridos. O bolo é grátis, tá bom? Mas as empadinhas nós vamos cobrar, tá bom? Que Deus abençoe em nome de Jesus.